Tangerina. A tangerina, como muitas frutas, vieram com os colonizadores. Essa daqui não é uma planta nativa do Brasil, não. Muita gente conhece. Quem mora no campo, principalmente, geralmente tem um pé de tanja na casa, em sua casa, né? Ela pode ser chamada também de pocã, mexerica, laranja mimosa, tem vários nomes. A planta, ela gosta muito de água, gosta de ser regada. Se adapta a qualquer região, mas quando a região é mais úmida, é melhor para ela. Talvez você já tenha visto alguns pés de tangerina com as folhas bem murchas, ou até mesmo com o desenvolvimento um pouco mais lento, como é o caso dessa planta aqui. Ela tem a idade da outra que eu estava fazendo a gravação. Uma forma de você tentar recuperar é você jogar água nas folhas dela. Ela vai abrir, vai dar uma lavada. Tem um tipo de fungo que ele ataca as folhas da tangerina, as folhas, né, da tangerina, e ela termina ficando com as folhas todas crenadas. Isso prejudica bastante a planta. Os frutos da planta que tem esse tipo de fungo podem ser consumidos, mas eles ficam um pouco menos atrativos. Essas plantas, elas têm uma vida bastante longa. Sempre plantas têm vida mais longa do que em comparação assim com a vida de uma pessoa. Geralmente as plantas têm uma vida bem, bem mais longa. E é uma das plantas mais cheirosas, assim, a fruta cheira demais. Há indicações de que a origem dessa planta é de uma planta silvestre da região asiática. Pois é, a tangerina é essa plantinha aí. É isso.